Empurrai um bocadinho, que vai, cara. Empurrai um bocadinho. Eu não posso dar, foda-se. Se eu for de joelho. Vais fechar. Ah, claro. Olha, deixa ir atrás um bocadinho. Um bocadinho atrás. Vem agora. Deixa ir atrás, está a bater ali numa pedra, pá. Assim, agora, agora daí, daí agora. Daí agora. Olha, vira para aqui, vira mais para aqui a roda. Isso. Aí, vai. Opa, chega. Vai, sobe, sobe. Vem mais devagarinho, olha, vem mais devagarinho. Liga o bloqueio, liga o bloqueio. Obrigado, depois da gente sacudir a lama, é para aqui. Não, vai para lá, vai lá para cima, mim, vai lá para cima. Eu ouvi a sair agora. Mas não faz milagre. Aqui, pronto. Devagar, oh, devagarinho! Ai, ai, não, este é de gás. Gás, gás! Já foi, já foi, já foi! Caralho! Caralho, eu pensava que era o cadáver! Não precisa de tal para trás! Oh! Arranca em segunda devagar, cara! Não é segunda devagarinho? Está inspirada nele, já? Já se começa a enervar. Opa, segunda é gás agora! Gás, gás, agora gás! Outro! Anda, Sérgio! Oh, vira ao contrário, é para ali! Para aqui! Ah, desculpa, não, não, peraí, faltou muito longo! Ô, Sérgio! É o último! Eu tenho que ser devagar! Sérgio! Anda devagarinho! Ah, epa! Ele tá. Dá, cara. Sobe. Obrigado a trazer à frente. Boa. Está bem. Mas as pedras se correm. Estaciona aí de frente.